Soltaram 50 mil pra pegar o Blink. Nível 6, quer dizer, nível 4 de 6. Jesus! Vai dar treta. Vai dar treta. Ok. Meu Deus. Consegui. Não, esse aqui foi fácil. Vamos lá. Nível 5. Pega aqui, cor. Play. Que isso, mano? Não dá nem pra encher. Ganho. Nossa, eu caguei muito, velho. O que que eu fiz? Que isso, mano. Muito score. Quanto que eu tô? 41 mil. Já já eu consigo o teleporte, mano. Vou virar o Goku, tá ligado? Que foi isso? Eu cheguei aqui antes dos caminhões saírem, pra vocês terem uma ideia. Ok, ok, ok. Tá chovendo o caminhão, rapaziada. Chiplay. Que isso, mano. Consegui, ó, na primeira tentativa, mano. O que que tá acontecendo? 45 mil pontos, velho. Vamos lá. O que que é que tá rolando? Eu tô cheatando, né, velho? É o poder... Não, agora não, agora não, não foi o poder do cheat. Foi o poder da burrice mesmo. Danada, meus amigos. Eu só morri. Eu não quero ficar stuck nesse level de novo como eu fiz no outro. Usa a voz do Lula pra ficar puto. Ninguém viu, ninguém viu. Nossa senhora. Bem que dizem, 70 caminhões morrerão à sua direita, 70 à sua esquerda, mas o seu caminhão não será afetado. Meu Deus. Meu caminhão foi afetado nessa chegada. Por quê? Por quê, vida? Why you do this? Vida cruel dos caminhões. Vamos lá, caminhões. Eu creio nos seus poderes. Seu caminhão não será afetado. Meu caminhão não será afetado. Eu não serei afetado. Consegui. Por algum motivo, eu nem cheguei ali, mas eu consegui. 48 mil. Já já a gente vai ter o teleporte. Shiplays. Nossa, mano. Eu me senti muito... Que isso, mano? Minha visão tá mudando. Que isso? Eu sou muito bom, filho. Ok. Final score? 51 mil, velho. Sabe o que a gente vai fazer agora? A gente vai pegar o teleporte. É um teleporte unlock. Vamos lá. Play. Campanha. Nível 9. Peraí, dá pra se teleportar tipo longeão? Olha! Não, parece que não é tanto que nem o Grappling Hook, mas vamos ver. É, não é tanto que nem o Grappling Hook, não. Na verdade, se eu tiver visão, acho que eu consigo chegar. Não, não. É remena, né? Não tô gostando, não, sinceramente. Ô, caramba. É pra correr. Se eu gastei 50 mil nisso aqui pra ser ruim, velho, vou ficar bem triste. É, não ficou legal não, hein. Como é que eu faço isso aqui? Tem que trocar de pista? Ah, tem que trocar de pista. Entendi. Faz todo sentido. Opa, airtime ficou louco, hein. Bati na pedra durante um teleporte. Mas eu tô pensando, como é que passa dessa fase aqui? Não consegui me teleportar. Vou testar esse teleporte, vai. O teleporte é ruim, mano. Não dá pra usar. Tipo, ele é muito ruim. I don't like. Pensei, não, vai ser um teleporte louco, né? Não, essa porcaria aí. Ui, teleporte. Não, vamos mudar pro grappling hook esse... Esse teleporte aí foi horrível, cara. Nossa, eu não devia ter gastado meu dinheiro com isso. Tinha que dar pra dar pra vender, né? Vamos lá, Grappling Hook. Play. Campanha.
Nível 9. Vamos lá. Pula. Uf, pego pela pedra. Quase. Vamos lá, que eu creio no poder dos caminhões, no coração dos caminhões. E do meu grappling hook não pega tão longe. O que, que eu vou fazer, velho, pra passar isso aqui? Pular agora? Não pega, não alcança. Esse é o mais perto que eu consigo e não vai, não pega. Ok, vamos tentar alguma coisa diferente, então. Como é que eu passo disso aqui? Como é que eu passo desse nível 9? Não tá pegando, velho. Não tá alcançando. Mano, não tem como. Como é que eu vou conseguir isso? Agora pega. Nossa, eu caí, mano. Pega no caminhão. Por que que você tá caindo do caminhão, seu... animal de tita. Claro que você ia bater na curva, né? De praxe. Nossa, eu tô muito longe. O que eu fui fazer? Vamos lá, vamos lá. Vai, caminhão. Por que, velho? What the fuck, mano? Você tá doente? É só ficar em cima do caminhão, mano. Vai, curto. Nossa, meu coração, mano. Parei de respirar aqui pra jogar esse negócio. Next level. Vamos lá, último nível. O que, que é isso aqui, mano? O que, que eu deveria fazer aqui? O que eu deveria fazer? Ok. Tá, eu não devo voar ali, mas talvez eu deva fazer alguma coisa parecida. Pera, essa bola tem um furo? Essa bola tem um furo. Interessante, mas eu não vou conseguir passar. Então, vamos tentar minha tática. Ah, tem um buraco no chão. Mas tá ruim de pegar ele. Mas agora eu vi ali o buraco no chão, hein? Meu Deus, vai caminhão, eu acredito em tu. Meu Deus, velho! Como é que passa a fazer? É muito frenética, não tem como. Eu não tenho tempo de reação pra essa fase. Como é que eu bati no teto, certeza. Como é que... mano, pera aí. Tem como passar aqui? Acho que não, né? Então tá. Ô, caramba, mas assim, tem que pular que nem homem. Caceta, filho. Pula que nem um ser humano honrado. Tá, não dá. Tudo bem. Nossa, eu caí muito forte. Não, não, a gente vai conseguir passar. Eu acredito. Sai, pedra! Meu Deus, 7 anos pra essa pedra passar, hein? Sai, pedra! Consegui! Acho que não era pra esse lado. É difícil ter certeza do que é pra fazer aqui. Jesus, mano. Ainda tô tentando entender o que é pra fazer. Tipo, tá.
Eu bati no teto. Ok. Será que eu consigo chegar ali antes dela matar tudo? Consigo. Só que eu caí fora do caminhão. Ah. Ok, eu fui pego na explosão. Tá, tá, consegui. Vai, caminhão. Eu creio em tu. E meu grappling hook cagou aqui pra mim agora. Bati no chão, claro, pra ajudar. Mano, essa fase aqui é impossível, velho. Jesus Cristo. Ok, claro que eu vou conseguir passar por dentro da pedra. Faz todo sentido pra mim. Tenta fazer um negócio aqui. O truck mais longe que eu consigo pegar. É, beleza. Não pega em mim, pedra! Claro que eu já usei o grappling hook, né? Galera, eu tô ficando brabo! Eu vou ter que fazer a tática do teto mesmo, que é mais fácil. Sai, pedra! Meu Deus! O problema é que a tática do teto é no teu tempo, velho. Vou tentar usar o chão, será que consigo? Talvez? Não consegui, velho. Eu sou muito ruim. Tem que ter um jeito de passar. E se eu... se eu usasse... Eu não ia conseguir voltar, hein, ferrando. Ah, não tem como, né? Tem essas paredes pra mim não tentar fazer isso. Entendi, ok. Ai. Ai, curou, acredito em tu. Eu não vou conseguir essa fase nem ferrando, cara. Não consegui essa fase nem ferrando. Eu fiquei hacker e o jogo só... Nossa senhora, mano, o jogo tá... Eu fiquei hacker e o jogo, tipo, olhou pra mim e deu risada. Tá ligado? Não, não, o jogo tá tirando com a minha cara, velho. O jogo tá, tipo, legit dando uma tira... O caminhão me atrapalhou. Tá, o que eu tô fazendo? Tô tiltando, velho. Tô tiltando. Não! Não, pedra! Pelo amor de Deus! Vamos lá. Última vez que eu vou tentar, velho. Última vez. Faz impossível, velho. Que isso? Sai, pedra! Que tá acontecendo? Eu errei tudo. Errei tudo. Galera, seguinte. Esse vídeo tá ficando gigantesco, tá? Tá ficando gigante. Eu vou deixar ele por aqui. Se vocês quiserem que eu tente de novo essa fase impossível, deixa o like aí, tá? Solta aí no comentário. Se você gostou do vídeo e quer ver mais, se inscreva no canal, você vai ser muito bem-vindo. Me segue na Twitch, o link tá na descrição. E é isso aí, cara. Se vocês quiserem ver esse nível impossível de novo, né? Se chama nós. Mas galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um grande abraço e fiquem bem.